fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam bem, espero que vocês estejam ótimos. Dessa vez, eu estou aqui com este controle recém-lançamento da Mechanic, o G5 Pro, um controle que tem sido muito bem falado aí por conta do seu valor e tudo que ele entrega. Eu estou com este controle aqui há uns 2 meses, então vou falar pra vocês o que eu achei de usá-lo durante esse período, e se vale a pena a aquisição. Eu adquiri este controle aqui no AliExpress e não fui taxado. Muitos produtos aí ainda estão passando ileso, sem taxa mesmo. E lembrando que caso esteja interessado na compra dele, eu sempre deixo o link aí na descrição diretamente do anúncio onde adquiri. E comprando pelo meu link, você já dá aquela força aqui no canal para ajudar a trazer mais periféricos interessantes para vocês. Mas chega de enrolação, né? Bora falar do controle, que é o que interessa. Vou começar falando aqui da sua construção, que é um ponto muito importante a ser destacado. Ele é todo feito de plástico, mas um plástico de ótima qualidade, claro. Sou suspeito a falar que ele até se compara com os controles originais da Microsoft PlayStation. Realmente ele não deixa nada a desejar nesse aspecto. Ele é extremamente leve e também com acabamento de primeira. Eu não notei nenhuma imperfeição ou rebarbas nos encaixes das peças. Na parte de trás ele tem alguns grips para deixar mais confortável a pegada e mais segura. Eu gostei bastante. Em design, não tem muito o que falar, ele segue o mesmo padrão dos controles de Xbox e também do Pro Controller da Nintendo, que na minha opinião é o layout mais confortável para gameplay. E também, além desse layout, uma coisa que não tem como negar sobre esse controle é sua beleza. Sério, acho que de todos os controles que eu já tive até hoje, esse se superou em vários níveis. Claro que ele foge ali de um aspecto clean, minimalista que estamos acostumados hoje, mas é exatamente isso que difere ele. Essa case translúcida com esse RGB deixaram ele sensacional e diferenciado. Vendo pessoalmente, usando é melhor ainda. A Mechanic acertou em cheio no design. Falando dos botões agora, que são muito importantes também de serem mencionados, aqui ele possui um diferencial muito bacana que pode fazer você querer esse controle agora. Bom, ele possui botões com switches mecânicos. É, você não ouviu errado. Todos esses botões frontais aqui utilizam micro switches mecânicos que passam uma sensação tátil extremamente confortável e mais responsiva. Não só isso, mas também um som muito agradável no clique. Escuta só. A utilização de um switch mecânico é até importante no controle, pois a atuação dele se torna mais rápida do que de outros controles com botões convencionais. Eu só não sei dizer quanto à durabilidade, mas tem outros controles como o GameSir G7 e G7 SE que utilizam o mesmo esquema de botões, e esses controles já estão há muito tempo no mercado. E até hoje eu não vi nenhuma reclamação sobre algum defeito, então é algo que eu não me preocupo. Aí vindo aqui para a parte de trás, ele também tem esses botões traseiros que você pode mapear para usar como atalhos nos jogos. Isso é até vantajoso dependendo do jogo. Porém eu achei os botões bem ruins, de verdade. São bem duros e nada confortáveis. Até hoje eu nunca utilizei em nenhum jogo porque realmente não é legal não. Se não tivesse, não ia fazer diferença nenhuma para mim. Agora mencionando aqui em relação aos analógicos, eles possuem a tecnologia Hall Effect, que para quem não sabe é uma feature implementada que faz com que seu analógico não venha ocorrer drift com o tempo de uso. Então isso já é um ponto extremamente positivo, diferente de um controle de PlayStation 5 que além de ser caro, o meu deu drift em menos de 1 ano de uso. Para quem não sabe o que é drift, é quando seu personagem ou carro fica virando apenas para um lado sozinho sem mesmo você estar direcionando eles, e isso atrapalha demais. Então o Hall Effect é justamente para evitar esse tipo de problema e também trazer uma durabilidade muito maior. Agora, se tem uma coisa nesse controle que chama muita atenção, é sua compatibilidade. Ele tem conexão wireless com dongle 2.4 GHz, Bluetooth 5.0 e também conexão por cabo. E isso faz com que ele seja compatível com PC, Nintendo Switch, TV, celular Android ou iOS e até mesmo um sistema multimídia de um carro. Você compra um controle e utiliza ele em quase todas as plataformas, exceto obviamente no Xbox e PlayStation. Mas só do fato dele ser compatível com o Nintendo Switch, já é muito bacana e bem interessante. Bom, e por último, algo que eu não mencionei antes, esse é o RGB. De fato, essa fita que percorre aqui na frente do controle é muito lindo, é algo diferente. Porém, o ponto negativo é que ligado, a duração da bateria do controle é reduzida. Então, se você quer jogar por longas horas, recomendo desligar elas. Enfim, era isso que eu tinha a falar sobre esse controle da Mechanic. Realmente, o G5 Pro é sensacional e pelo valor cobrado, eu acho que vale cada centavo. Se você busca um ótimo controle para seu PC, eu recomendo fortemente essa opção. Bom, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido esse review. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal para não estar perdendo nenhuma novidade e a gente se vê no próximo vídeo, num próximo review.